Ele é perigoso e ele pode te fazer um mal. Depois de ter agredido a amante, o homem saiu correndo do local. Foi para casa, tomou banho e seguiu para a rodoviária. Benedito viajou deixando para trás a mulher que ele acreditava que era apenas agredido. Trabalhando como ajudante numa fazenda, o assassino acreditava que não mais ouviria falar de Elisete. Pelo contrário, uma denúncia feita para o jornalismo da Record dava conta de que um homem que caminhava pela praia deserta no final de semana teria sentido um cheiro estranho vindo do meio do mar. Quando foi ver, encontrou um corpo jogado no meio da estima. Olha, atenção, me dá o helicóptero da Record, por favor, a polícia na rua em São Paulo, hein? A polícia na rua em São Paulo, eu falei pra você, Percy, esse sábado tava tudo muito tranquilo, mas tem sido assim nos sábados, pelo menos que eu tô aqui no nosso Cidade Alerta, chega esse horário, a bandidagem com um contingente menor, olha a polícia com a arma pra fora, hein? A polícia nesse momento vai ganhando velocidade, o giroflex, ou seja, agora acenderam, tava desligado até agora, acho que só deu uma acendida ali, o carro atrás, ele tá mandando o carro da frente parar. Deixa eu ver o que está acontecendo. Fica de olho para mim, Roberto, nesse caso, porque é a rota, é a rota ou é o choque? Um dos dois. Quando você tem rota ou choque, que são as elites da Polícia Militar aqui em São Paulo, tem bandido perigoso por trás. E já eu volto com as imagens do helicóptero. Porque eu tenho nesse momento chamado ao vivo do nosso Polito, acaba de receber alta em São Paulo o nosso Pelé. O Pelé que estava internado, com as imagens, por favor. Ele que estava internado, fez uma cirurgia na região da próstata para cuidar da hiperplasia, ou seja, a próstata ia aumentando de tamanho e os médicos, não é câncer, hein? Não é câncer. Muita gente confundiu achando que é câncer. Hiperplasia é um outro